Ei, o que aconteceu com meu brinquedo colorido? Até pouco tempo atrás estava funcionando bem, mas de repente parou. Parece que deu algum problema. Ah, tudo bem, vou levar de volta à loja. Com certeza o lojista vai consertá-lo. Cara, dá uma olhada no meu brinquedo. Ele não está funcionando direito. Não se preocupe, primeiro vou verificar com atenção. Ah, agora entendi o problema. Seu brinquedo está todo emperrado por dentro. Espera um minuto, eu vou consertar. Aliás, você ouviu isso? Eu dou alguns desses brinquedos completamente de graça para as crianças. Aqueles que gostam do vídeo, se inscrevem no canal e escrevem seu nome nos comentários. Eu fico feliz em dar o brinquedo para eles.